Surtrus! Contra... Illidan! Isso acaba agora! Eu só posso descansar quando a Netheron sucumbir. Finalmente! Aqueles que não têm olhos enxergam a verdade. A matilha vai se deliciar com seus laços! Minhas lâminas não são os dançar. São todos iguais. Vamos dançar. Fenomenal! Você perdeu o caminho. A matilha vai se deliciar com seus atos! Você ouve a voz de... Que esse seja o fim! Eu não vou me entregar sem luta! Ah!
Gul'dan! O meu caminho é o único. Esta é minha forma final. Eles não estão presos. São meus amigos. Finalmente! Você pertence a mim. Minhas lâminas não são as da gente. Olhos por vingança!
você que escolhe a varinha, Tolinho.